Olá! Sejam muito bem-vindos ao canal Plantão Pet. Já deixe seu like. Inscreva-se caso você não seja inscrito. E ative o sininho para as notificações. E agora vamos para o vídeo. Editor, solta a vinheta. No vídeo de hoje vamos dar dicas sobre como lidar com um bichano arisco ou medroso. Se você tem um gatinho assim, este vídeo é para você. Independente de raça, a personalidade e o modo de vida podem ser determinantes para tornar um gato arisco. Os felinos podem ficar assim por vários motivos, sendo alguns deles, o medo, a falta de socialização com outros animais e pessoas, ou desconfiança de algo. Quando isso acontece, os gatos tendem a se afugentar, ou até mesmo atacar se forem impedidos de se esconder. Mas não se preocupem, existem maneiras de reverter essa situação e deixar o seu gato menos arisco. Para solucionar este problema, primeiramente, é necessário saber a origem de tudo, e descobrir por que razão o seu gato se tornou agressivo e medroso. Bom, primeiramente, é necessário observar o seu pet, pois só assim o tutor terá noção do motivo pelo qual o bichano se tornou arisco. A fobia de pessoas é a mais comum entre os gatos, pois diferentemente dos cães, quando se trata de um gato arisco, é sinal de que ele não tem costume de lidar com pessoas que não sejam do seu convívio comum. Inclusive, há alguns gatos que chegam a fugir até de determinados moradores da própria casa, pois como não mantém uma intimidade direta com eles, os gatos podem estranhar essa pessoa. E tentar forçar uma amizade com o felino nessa situação é uma péssima ideia. Dar bronca ou punir o bichano, mesmo de uma forma branda, não ameniza em nada a situação, aliás, chega a atrapalhar, pois teimosos e independentes como são, os gatos se sentirão intimidados e ficarão medrosos, ansiosos e mais arredios ainda. Por esse motivo, para que o pet tenha uma vida mais social, comece dando a ele petiscos e se mostrando amigo. Assim, aos poucos ele vai assimilando a socialização como algo bom. Estando mais calmo, acabará cedendo. Sempre lembrando que, a recompensa é uma grande aliada no treinamento do gato arisco, pois ele associa um ambiente amistoso aos gestos de carinho, ganhar algum brinquedinho ou até mesmo um petisco. Aviso! Se o tutor notar que o seu gato está tendo uma rotina maçante, ficando o tempo todo isolado, é importante consultar um veterinário, pois, talvez a causa não seja medo de pessoas, de algum objeto da casa ou determinado barulho, mas sim uma forma de demonstrar que está com dor. Além disso, apenas um especialista poderá dizer se o adestramento é válido ou se outras táticas de socialização possam ajudar ao pet, já que ele saberá como proceder diante da situação. Outros tipos de tratamento para os gatos ariscos. Diferentemente dos cães, em que a ansiedade pode ser tratada com acupuntura, por exemplo, o gato arisco jamais se submeterá a sessões deste procedimento ou até mesmo a uma massagem relaxante que pegue os pontos certos para acalmá-lo. Entretanto, uma boa alternativa é a homeopatia e os florais de Bach para estes casos, pois eles ajudam bastante na diminuição dos medos, dos traumas, da ansiedade e do estresse do animal. Porém, é sempre bom eles serem prescritos depois de avaliados por profissionais da área, ou seja, nunca medique o seu bichano por conta própria. O adestramento é outra saída para minimizar estes problemas, e geralmente é feito baseado na repetição e associação. Mais uma vez é bom lembrar que eles não são como os cães que aprenderão comandos de sentar ou deitar. Entretanto, eles aprendem que certos comportamentos podem ser recompensados. Esta prática deve continuar em casa, onde a pessoa deve sempre incentivá-lo a cumprir os comandos e dar um mimo para ele em seguida, até que ele esteja totalmente ensinado e preparado para ter seu novo comportamento sozinho. As atitudes contrárias, ou seja, vistas como negativas, devem ser punidas de forma amena, para que o felino tenha o discernimento em saber o que é o correto e os seus erros durante as etapas de adestramento. A palavra não necessita ter uma entonação forte, mas nunca gritada ou agressiva, pois mais uma vez ele poderá ficar arredio e todo o esforço ir por água abaixo. Se você chegou até o final deste vídeo, não se esqueça de deixar um comentário, principalmente se você tem, já teve, ou conhece alguém que tem um gato arisco. Pois, quanto mais as pessoas interagem com o vídeo, mais o algoritmo do YouTube entende que ele é relevante, e passa a recomendá-lo para outras pessoas.
Espero que tenha aproveitado as dicas. Não se esqueça de se inscrever no canal e de curtir o vídeo.